Você ser a melhor amiga desse cara também faz com que você crie um elo de confiança entre vocês dois. Ele vai sentir que quando ele precisa conversar com alguém, se abrir com você, com alguém, vai ser você a primeira opção dele. Então, crie esse elo de confiança através de amizade, de conversas, traga esse cara para junto de você, tá certo?